Fala aí, galera. Quem tá falando aqui é um youtuber novo chamado Henry Game. Eu tô trazendo esse vídeo pra vocês aqui do meu canal que eu tô fazendo novo. E galera, por favor, deixa eu fazer uma coisinha aqui rapidinho. Ah, galera, tô morrendo. Me fudi. Cadê, galera? Galera, eu tenho aqui uma coisa. Eu perdi meus itens. Eu perdi todos os meus itens, velho. Bom, galera, eu tô aqui, eu tô perdido. Ixi, galera. Eu não consigo sair. Galera, vamos começar logo esse vídeo. Eu sair daqui, né? Boa ver. Bom, galera, eu perdi meus itens. Eu não subi aqui, me fudi. Por isso tava rindo, né, na internet. Que? De novo, tu jogando. Galera, são dois. Eu matei os dois. Tem um de meu ali, galera. Sim. Ele me visitou lá, velho. Traz pra você. É sábado ao meio-dia que tá sempre e claro, eu tô te esperando. Chegou reserva da família Santa Clara. A diferença é clara. Natal e Tite juntos. Por juntos vencedores. É verão, é bom. É carnaval, é bom. Se é bom, é bom. Qualidade e surpresa. Eu só fico morrendo. Pera aí. Vou com tu, hein, Thiago. Quero ver eu morrer, deixa eu ver. Pera aí, galera. Eu esse pouco tá morrendo, porque eu não tô na coroa, galera. Coroa todo, galera. Eu não morro mais não. Deixa eu só botar ali, ó. Olha. Olha. Olha, me fudi de novo. Galera, só tô sendo trollado. Agora o esqueleto não pega mais não. Vamos sair daqui, galera. Ah, merda. Bom, galera, eu perdi meus itens de vez. Então eu vou pegar aqui a madeira pra fazer logo os outros. Vamos lá, galera. Volta, galera. Aqui. Bancária. Pronto. Aqui. Eu tirei, galera. Eu vou minerar aqui agora. Tá muito bem.
Galera, não tô vendo comenta pra fazer isso aqui, ó. Olha, galera. Tem qualquer skin, ó. Olha, minhas skins. Aqui, ó. Vou ver aqui. Vou ficar agora com essa skin, ó. Você precisa. Mas pra você vai ter que escutar aqui vindo, Steven. E... pronto. Agora vamos lá. Deixei aqui o morro, galera. Toma aí a noia aqui que não aperto meus vídeos. Não, tá tudo tocado. Ai, merda, não tem nenhum lugar. Eu tenho uma ideia. Uou! Olha, galera. Tá na bugação. Meus itens não. Eu vou pegar aqui, mano. O item novo. Eita. Aqui, ó, cara, aqui assim, ó. De novo esse dia. Ele ainda me paga. Matar cachorro. De novo. Falou pra mim, chegou o doutorzinho. Galera, vou ficar só perdendo meuzinho com essa merda. Eu tô perto. Eu tô perto. Eu tô perto, ele me matou, galera. Então eu vou conseguir me matar de volta. Não, tá aberto. Falei.
É. Meu Deus, olha. Coelhinho bem pequenininho. Cadê? Acho que eu vim por aqui, galera. Será? Não tô achando. Fala, galera. Bom, galera, o vídeo tá acabando por aqui, né? Aquele merda do Enderman só fica me matando, né, galera? Era muita bosta. Galera, todo o meu vídeo vai ter só essa skin agora, galera. Porque parece que essa skin é maneira demais. Eu vou ficar agora só com ela, que ela é muito maneira. Bom, galera, tchau. Vocês foram a última plateia pra mim.